Atenção, partida para o quinto páreo do programa Abutre e o Tordilho. Vai para a dianteira, Ultimate Fish por dentro. Em segundo corre Hiraya, Abutre e Hiraya. Depois aparece Vladivostok, Gate Warrior. A seguir vai Montrose. Assim os competidores com Vladivostok correndo junto aos paus em terceira, acossado por Gueto, Arre e Montrose. Último vai VIP do VIP. Entraram já passando pelo disco pela primeira parte da curva. E a Butre tem 2 e 3 para Hiraya em segundo, terceiro Vladivostok. Os três primeiros colocados. Em Montrose vai tentar a penúltima, passa para a penúltima, já que Gueto, Arre toma o terceiro. O quarto briga pelo terceiro e briga pelo segundo. A Butre vai para os 1.400 finais, contornam a última curva e já entram pela reta oposta. Abutre, Hiraya, depois Vladivostok, Gueto, Arre, Montrose, último VIP do VIP. Cruzaram a seta dos 1.400 metros finais e continua Abutre na ponta. Tem 2 e 3 para Hiraya no segundo lugar, Vladivostok terceiro, Gueto, Arre um pouco empurrado em quarto, Montrose em quinto, último, sempre VIP do VIP. Vão para o final da reta oposta. Vão descer a grande curva nos 1.200 metros na reta grande. Abutre, 3 e 4. Hiraya de cabeça torta em segundo. Vladivostok sempre por dentro em terceiro. Hiraya vai saindo mais para fora e vai dando um cerco lá no Abutre. Abutre, Hiraya. Um corpo de Abutre para Hiraya. Dois corpos para o Vladivostok. Gueto Arre o quarto. Montrose em quinto. Sempre em último VIP no VIP. Cruzar os 800. Abutre na ponta. Tem dois corpos para Hiraya, Vladivostok terceiro, ganha terreno por dentro, Gueto Arre briga pelo terceiro, contornam a última curva, já entram pela reta final, e Abutre é o ponteiro, tem um corpo e meio, Hiraya aperta o cerco pelo lado de fora e já domina. Hiraya veio para a dianteira, Abutre por dentro, corre no segundo lugar, cruzaram os 400, Hiraya vai fugindo, tira um, dois, três, Abutre em segundo, Montrose terceiro, aparelho está batida, passaram pelos 200, Hiraya na ponta. Alô, Altair Oliveira. Pode pentear o bigode aí. 3, 4, 5 e 6. Abutre vai ser atacado por Montrose. Montrose avança por fora. Abutre e Montrose na briga pela dupla. Abutre defende a dupla. Cruza a faixa final. Muito bem, vitória de Hiraya.